foi? É 4, tá? Daí, cara, fica escutando lá, cara. Você já fica drogado só escutando aquela porra. Os caras são muito foda, velho. Cara, devia fazer um disco do Pink Floyd no LED, cara, ia ser muito louco. Acabando, Pink Floyd 82. No LED. Ó o Killer aí. Os caras pararam mesmo, né? Killer Clown aí, ó. Killer Clown. Tem um filme, né? Ó o cara indo no banheiro lá, Killer ó. Clowns of Space. Ah, não vai no banheiro. Cara, esse filme é muito... Fogueira aqui, ó. Fogueira. Aqui, ó, o cara aqui também. Ó. Putz, ó. Que merda, que ele dá um soco. Ele dá um Outro soco e cara arranca aqui. a cabeça do cara. Ó o alimentador aqui, ó, do fogo ali, ó. Ali, duas separadas ali, ó. O Regis botou esse filme aí, Cara, eu não comi nada, nem de Duas direito, eu já tô autistas. no segundo. Olha os autistas lá, ó. Olha o cara da Reunidos. Olha o cara da Reunidos. Estacionou o ônibus ali embaixo. Alguém quer se empenhar e basta aquele... Ó um cone ali, cara. Se mexendo, cara. Alguém tem que estar levantando aqui. Tá conversando com os Cadê velhos. que você vem aí, cara? Eu falei Meu que pai nós- ia me contar uma parada. que amanhã é Trilha sonora maneira, cara. vou estar cansadão, amanhã de segunda eu trabalho o dia inteiro, né? Tá fudido. Amanhã eu acho que eu vou pro sítio lá. Caiu, caiu. Ainda bem que deu pra nascer. Vamos cair. Vamos nós correndo então pra ver quem cai. Um zoom na bunda ali. Conversar dos filmes, Cara, eu falei, né? tem que assistir ainda. Do Tim Burton, que ele vem ano que vem. É, Temos que ir, né? Anel do Elemental. Vamos se juntar e vamos. O velho de verdade. Item sagrado da floresta. Diz que vai ter cinema? Vai abrir em março, né? Ah, pode crer. Mas será que vai ser atualizado? Vai falir, cara. Vai falir tudo, cara. Ou vai ser que nem o cinema quando era ali, né? Não, mas Não, mas É 6 meses depois. essas coisas vão Debate sobre a van. Debate sobre a van. Está aberto o debate. Eu quero assistir Avengers 2 na... Ah, pensei que você gostava de Avengers Sevenfold, cara. Aqui é só Linkin Park. Qual é a sua opinião? O que que é pior, cara? Linkin Park. O que eu tenho a dizer sobre Avengers, que tipo, quando o Silvio Santos joga o aviãozinho é... Maoi! O Ultron é foda, o Ultron é foda. O Ultron é foda, o Capitão América é um bundão. Cara, mas você viu o O trailer? 2 que era maneiro. Hulkbuster. Hulkbuster. Hulkbuster, cara. Mas aí que é aquela coisa, tipo, o cara bombadinho. Duas estátuas ali. Ah, se mexeu. O Ultron. E o fogo aí, ó. Tá quase apagando. Quase apagando, ninguém alimenta o fogo. E o quer soprar. São mais densos do que uma rodinha Sério mesmo, que é muito mais... O que você tá lendo carta de amor aí, cara? Tá compondo? Ei, joga um galho lá. Ei, vamos jogar um galho lá no Anderson. Cara, o melhor programa do mundo, cara, tá pra tudo perdido. Ó, que ele é bem louco lá.